Bem pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, mais um vídeo deste gameplay de Cyber Shadow. Siga o que você vai ver nesse vídeo. E aí, gostou? Vai ter isso e muito mais. Roda a vinheta, produção! Bem pessoal, sejam bem-vindos novamente a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou o Dan Braveheart, vocês têm um canal focado em gameplay de jogos novos e antigos, alguns unboxings e vídeos informativos de vários assuntos. Neste vídeo, você vai conferir mais uma fase aí do Cyber Shadow, jogo lançado em 2021, ou seja, fresquinho, mais um jogo de ninja aí do canal. E como eu sei que você gosta de jogos de plataforma e de ninja, que nem eu sei que você vai me acompanhar até o final deste vídeo, então já vou pedir para você se inscrever no canal, se não for um inscrito, e ativar também o sininho de notificação. Assim você não vai perder nenhum vídeo deste detonado e nem outros vídeos incríveis que ainda virão. Então vamos continuar o nosso gameplay. Inspeção? Não precisa de inspeção não, aqui eu já falei com você, não já? Ao lado do reator é onde ocorreu o tratamento de nossa mestra. A parte do complexo no subsolo parece estar intacta. Precisa investigar. E você? Vamos ativar. Não, vamos pro capítulo 4. Não, a gente está em direção ao capítulo 4. E já dá para ver todos os capítulos. Ó, capítulo final desconhecido, 10. Deve ter 11 fases, então. Engraçado que da 4 você vai para 9, mas deve ser que vai para cima, para baixo. Não, tem uma aqui embaixo, ó. 5. Entendi. Nossa, aí vai dar mó voltona, né? Engraçadão. Vamos lá. Fase 4, capítulo 4, reator. Vamos para o reator. E ali? Como é que eu pego isso ali? Me ajuda. Ainda não tenho nada. Já sei que ali eu tenho um item para pegar. Vambora. Ih, acabei gastando. Ih, esqueci de matar o bichinho. Ó, tá suspeito pra mim isso aqui, hein. Ó, mais um ninja. Sinto a essência dos caídos gritando de desespero. Um apelo dos impedidos de atravessar para o outro plano, presos entre a vida e a morte. Uma súplica para acabar com essa exploração. Para deixá-los morrer. Não posso fazer nada, né? Caraca, aqui eu devo ter um jeito de quebrar algumas coisas aqui, cara. Um pulo duplo, de repente, vai surgir em algum momento. Ah, de repente isso aqui eu subo um pouquinho, ó. Com um pulo pra baixo. Então vamos ver. Eu subo um pouquinho, mas não o suficiente. Não, ainda falta bastante. Deixa eu ver se eu consigo quebrar chão aqui. Não. Ó, maneiro, hein? Eu tô correndo atrás dos itens todos. Ainda dando, maneiro aí. Opa, fase secreta. Será? Eu queria... ela em cima... caía. Ali em cima tinha alguma coisa. Eu vi um carinha caído, mas de repente eu dou a... né? Pra ali já não dá pra ir mesmo? Eu bato a cabeça? Não. Quer dizer, bater a cabeça ele bate, só não perde life. Tô descendo mais ainda. Eu não consigo nadar, ele só faz isso. Mas é maneirinha o pezinho dele. Ih. Quem é você? Meditar. E será que vai vir história? Santuário Macaco. Acordar. Caraca, muito doido, né? Seja bem-vindo. Seu destino continua repuxando para o Ethos Eterno. Mas até que a sua missão esteja concluída, você não pertencerá nem aqui nem lá. Bem, tô meditando. Vai falar alguma coisa? Você, você e nossa mestra estão perdidos entre reinos. Só isso? Tá, mesma coisa.
Aqui, ah, pra eu acordar. Não vou acordar, não. Quero falar com todo mundo. Viva, viva, bem-vindo. Sua sensibilidade à essência o guiou até aqui. Seu dom não é diferente do de nossa mestra. Você terá que empunhá-lo bem se quisermos restabelecer o equilíbrio. Tá bom. No processo de passagem, de alguma forma, você ficou preso no plano ao plano físico. Esta situação única permite que você nos ouça como nossa mestra ouvia. Ela também está presa no mesmo dilema. Tá, então ela está repetindo. Então cortei. Cadê ela? Será que é ela aqui? Ih, mano, que isso? Aqueles em nosso clã com a mais poderosa conexão com a essência também são mais suscetíveis a ela. Levados pela emoção, essa foi a queda de nosso amigo de vermelho. Tem esse maluquinho de vermelho também. Aparitor, aquele tolo impetuoso, como não estava satisfeito com o seu processo, se aprimorou com peças de máquina. É, vou ter que enfrentar um Metal Gear aí, né? Tá, já falou isso. Então, bora. Ó, consigo pular. Tem mais gente aqui, ó. Esse daqui tá muito estranho, esse negócio à direita. Mas vou falar com essa pessoa aqui primeiro. O Oclean. Se é a mestra e os elementais, talvez não tenhamos forças para manter a ordem. Sem a mestra. Tá, repetiu. E você? Por aqui é onde nossos candidatos são desafiados, você lembra, certo? Talvez possa mostrar eles como se faz. Ih, mané. Eu quero, mas eu vou primeiro pular aqui para esse lado aqui. Será que tem alguma coisa aqui? Tá, não tinha nada não. Vamos lá enfrentar essa galera. Vamos mostrar como é que se faz. Só não pode dar vexame, hein? É, essa aqui vai ser útil para poder pular um pouco mais. Depois eu vejo que parada é essa direita ali. E aí, galera? Já tentei mais de 100 vezes. E as pistas enigmáticas com certeza não estão ajudando. Mas nunca desistirei. Isso aí. Vai falar mais alguma coisa? Tá, não, mesma coisa. E aqui não tem item, não. Chegar ao topo antes daquele macaco. Quase impossível. Caraca, tem que subir direto? Eu nem sei se eu vou conseguir. Perceba que não há nada a que se agarrar. Tô sabendo. Desprenda-se e o mundo o levará. Caraca, parece um bebê, mano. Agora eu tô vendo a foto do cara. E ainda não entendi completamente o significado disso. Desprenda-se. Pior que eu acho que eu também. Ah, consigo. E aí? E cair. Já volto automaticamente. Ah, eu posso quicar nessas paradinhas. Então tá. Volta. Ah, não, acho que não é difícil não, mas qualquer coisa eu avanço aqui o vídeo. Este desafio é extremamente simples para quem já o dominou, o ataque aéreo. Atingir por cima aqueles lanternas para ganhar altura. Parece quase trapacear. É, mas eu tô trapaceando, sério, é isso mesmo? Sacaneou. Pronto, agora foi. E aí? Eu tinha que chegar antes do macaco, é isso? Ah, então será que eu não posso usar? Tá bom. Eu acho que eu não posso usar isso. Então vamos lá, sem usar isso, só no pulo. Bora que eu tô conseguindo.
Oh, o bichinho deu uns saltos aí bons agora, hein? Pronto, cheguei. E ainda tem? Volta aqui, rapá! Ah, a façanha concluída, cara. Macaco no seu galho. Ainda ganhou um troféuzinho ali. Deslizamento de parede. Agora o bicho vai pegar. Ó, meditei e consegui um poder. Ah, claro, né? Até para poder sair daí. Será que eu posso meditar de novo? Quero saber se mudou alguma coisa lá, agora que eu tenho esse item. E a galera sumiu, ó. Ganhei o item, o negócio pessoal sumiu. Tá, já sei. E esse aqui é direito. Nada, não acontece nada, ó. Tá, é só pra deixar uma sensação sinistra. E como é que eu deslizo na parede? Ah, é só encostar na parede. Vamos ver aqui se os caras vão falar alguma coisa. Ah, são os mesmos. Já enfrentei o macaquinho, então. Está cheio. Eita, agora eu tô gastando à toa, não posso não. Só quero ver o negócio da parede. Ah, agora eu consigo escalar a parede direto. Então, esse desafio é assim pra quem não deu ataque aéreo. Tá bom. Agora eu consigo escalar a parede, agora vai rápido, ó. Nossa, o jogo vai fluir. Só quero ver se tem alguma coisa aqui a mais. Não, tem não. Tá, então eu vou avançar para sair daqui. Pronto. Deixa eu acordar. Será que eu consigo? Agora eu posso subir por aqui, ó. Só colocar pro lado. Acho que vai ter uns pulos duplos ainda, hein. Ah, tinha um item ali, né, à esquerda, não era isso? Ah, aqui, ó. Calma aí. Ó, meu parceiro para continuar enquanto eu ficar lá para trás. Espero que ainda consiga escapar. Ainda bem que estamos treinados para lidar com demolições. As máquinas estão na entrada, preciso me apressar. Eu quebrei aqui, né? Foram, acho que, explosivos ali. Mas eu queria saber se eu deixei mais alguma coisa para cá. Ah, aqui é aquela entrada, aqui ali deve ser a outra. Acho que eu não deixei nada para preso por aqui não. Vamos seguir o fluxo. Então vamos subir. Agora é o momento. Ah, aqui agora eu consigo pegar esse item. Ih, caraca, tem mais coisa para cima. Eita, vambora. E é pra cá. Ah, é aquela pá. Caraca, dá pra ir pra cima e por baixo, então. Ó, tem mais um cara aqui, ó. Nossa mestra realmente se foi. Nunca senti sua passagem pelo Etos. Não consigo sentir sua presença em nenhum lugar em Mecapolis. Shadow deve ter visto o que aconteceu. Mesmo durante nossas missões. Ele nunca tirou os olhos deste lugar. Tá, então vamos lá. Tô avançando. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui pra cima. Dá pra eu pular ali em cima? Não, bate no teto. Mas o que que tem aqui? Ah, abriu uma fase, olha só. Então, de repente, se eu continuar seguindo, eu vou pra essa fase ali do lado. Não, mas eu não quero ir pra lá, não. Calma aí. Ah, eu só abri a fase. Aqui, então, seria outra fase. Talvez a quinta fase. Mas eu não quero ir pra lá. Se eu for pra cá, eu devo chegar na nona fase. Vamos subir aqui. Tem nada. Caraca, calma aí. Agora se dividiu bem. Ó, entro no computador. Se eu seguir, eu vou pra nona. Que eu acho que eu não vou conseguir chegar lá. Deve ter alguma coisa que vai me barreirar. Então eu devo ir pra quinta fase. Eu não entendi por que essa fase é só isso. Mas de repente, eu tenho que fazer essa fase. E pra cá tem alguma coisa? Nem reparei. Ah, tá. Eu tenho que ir pra essa fase normal. E vou abrir um caminho pra lá. Só que eu vou fazer o seguinte, pessoal. Olha só. Só nessa fase de meditar, eu já vi que passou um tempinho considerável. Então, eu vou terminar o vídeo aqui.
Porque eu acho que agora o bicho vai pegar de fato. Só que eu vou fazer isso em outro vídeo. Então, se você assistiu até aqui, muito obrigado pelo apoio. Obrigado por ter acompanhado mais um vídeo deste gameplay de Cyber Shadow. Obrigado por ter deixado o like se gostou do vídeo e por sua inscrição, porque ela também é muito importante para eu saber que você está me apoiando e me incentivando a trazer mais vídeos aqui para o canal. Além disso, se você quiser e puder, compartilhe o vídeo com seus amigos nas suas redes sociais. Ao compartilhar, você ajuda na divulgação e no crescimento do canal. E é claro, deixe seu feedback sobre o vídeo nos comentários. E se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva, ative essa notificação para acompanhar outros vídeos e gameplays. Então, pessoal, só tenho a agradecer. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Um grande abraço!